perigo de escapar, não, eu, né? Eu ia falar pra ele, ele falou, não, pode ficar tranquilo, tá tudo certo já. Vai conversar com o pessoal, tudo certo. Aí ele parou no fundo que eu tô aqui no direito. Tanto que ele tinha passado a água só pra ele, não tinha passado nem com o João, o João também não sabia. Ele tá bem apertado? Uhum. É muito longe pra lá? 300 metros. Nossa, longe. Esse tanque é fundo ou não? Deve dar 3 metros de fundo. Como é que eu caio lá dentro daí, né? Vai, não cai. Menos mal. Foi na escuta? Na escuta. Descendo aqui. Com... lá. Eu sento? Ó, desce aqui primeiro. Depois senta na cadeira. Isso. Só aproveitar o passeio.